Porra, que cheiro de merda. Só. Porra, quem peidou? Filha da bosta do mendigo, filha da puta. Essa merda fedendo aqui do mendigo miserável. Eca! Tá fedendo bosta. É merda de mendigo. Tira essa porra daqui, de merda de mendigo, filha da puta. Filha da puta, mendigo do caralho. Vai se fuder, não tem culpa ter saído do cu do porra do mendigo, filha da puta. Caralho, você fala bosta. É claro que eu falo, porra, só porque eu sou uma merda, você acha que eu não falo, seu idiota? Vai tomar no seu cu. Que merda. Pô, você não sabe como é a vida de uma merda, caindo por aí, todo mundo pisando, caindo, passando pelos lugares mais nojentos do corpo de várias coisas. É foda ser merda, mano. E às vezes eu venho até com umas minhoquinhas que você dá barriga da porra dos bichos. Joga essa porra fora. Leandro, caralho, essa merda. Dá essa porra aqui que eu vou jogar lá na vala, que tá cheio de bosta lá. Onde eu te jogo, sua bosta? Às vezes eu fico pensando, o que será que tem de errado comigo? Eu sou tão bonitinho, minha mãe falava que eu era tão bonitinho, mas ninguém gosta de mim. Ah, que bosta! Sabe? Ah, que bosta! Muito. Ai, meu Deus, eu viro emo. E é por isso que eu fiz essa música que lembra minha vida de merda. Sasayaw natin ang ikot ng mundo. Di na mapigil ang panggigigil na gawin ang ating gusto. Ano man ang ibig, wag mahiya. Isigaw ang tinig na nagyayaya. Para na kung saan ka masaya. Kaya kapit na't sumama ka. Ang saya tuwing kasama ka. Kaya ang problema, iwanan na muna. Kapit na sa'kin, tara. Ano man